Galinha Cega, de João Alfonso, voz Iba Mendes. Na manhã sadia, o homem de barbas poentas, entronado na carrocinha, aspirou forte. O ar passava-lhe dobrando o bigode ríspido como a um milharal, berrou arrastadamente o pregão molengo. Frangos bons e baratos! Com as cabeças de mártires obscuros enfiadas na tela de arame, os bichos piavam num protesto. Não eram bons, nem mesmo baratos. Queriam apenas que os soltassem, que lhes devolvesse o direito de continuar ciscando no terreiro amplo e longe. Psiu! Foi o cavalo que ouviu e estacou, enquanto seu dono terminava o pregão. Um bruto homem de barbas brancas na porta de um barracão chamava o vendedor, cavando o ar com um braço enorme. Quanto? Tanto, mas puseram-se a discutir exaustivamente os preços. Não queriam por nada chegar a um acordo. O vendedor era macio, o comprador brusco. Olhe esta franguinha branca, então não vale? Está gordota, e que bonitos olhos ela tem. Pretotes, vá lá. O homem de barbas poentas entronou-se de novo e persistiu em gritar pela rua que despertava. Frangos bons e baratos! Carregando a franga, o comprador satisfeito penetrou no barracão. Olha, Inácia, o que eu comprei. A mulher tinha um eterno descontentamento escondido nas rugas, permaneceu calada. Olha os olhos, pretotes. É, gostei dela e comprei. Garanto que vai ser uma boa galinha. É. Num terreiro, sentindo a liberdade que retornava, a franga agitou as penas e começou a catar afobado os bagos de milho que o novo dono lhe atirava divertidíssimo. A rua era suburbana, calada, sem movimento, mas no alto da colina, dominando a cidade, que se estendia lá embaixo cheia de árvores no dia e de luzes na noite. Perto havia moitas de pitangueiras, a cuja sombra os galináceos podiam flanar à vontade e dormir a cesta. A franga não notou grande diferença entre a sua vida atual e a que levava em seu torrão natal distante, muito distante. Lembrava-se vagamente de ter sido embalaiada com companheiros mal-humorados. Carregar os balaios a trouxe-moche para o galinheiro sobre rodas, comprido e distinto, mas sem poleiros. Houve um grito lá fora, lancinante, formidável. As paisagens começaram a correr nas grades, enquanto o galinheiro todo se agitava, barulhando e rangendo por baixo. Rolos de fumo rolavam com um cheiro paulificante. De longe em longe as paisagens paravam, mas novo grito, e elas de novo a correr. Na noitinha sumiram-se as paisagens e apareceram fagulhas, um fogo de artifício como nunca vira. Aliás, ela nunca tinha visto um fogo de artifício. Que lindo, que lindo. Adormecera numa enjoada madorna. Viera depois outro dia de paisagens que tinham pressa, dia de sede e fome. Agora a vida voltava a ser boa, não tinha saudades do torrão natal, possuía o bastante para sua felicidade, liberdade e milho. Só o galo é que às vezes vinha perturbá-la incompreensivelmente. Já lá vinha ele, bem elegante, com plumas, forte, resoluto. Já lá vinha, não havia dúvida que era bem bonito. Já lá vinha, sujeito cacete. O galo, cococó, cococó, rodeou-a, abriu a asa, arranhou as penas com as unhas. Embarafustaram pelo mato numa carreira doida, e ela teve a revelação do lado contrário da vida, sem grande contrariedade, a não ser o propósito inconscientemente feminino de se esquivar, querendo e não querendo. A melhor galinha, Inácia, boa a beça. Não sei porquê. Você sempre besta, pois eu sei. Besta, besta, hein? Desculpe, Inácia, foi sem querer. Também você sabe que eu gosto da galinha e fica me amolando. Besta é você. Eu sei que eu sou. Ao ruído do milho se espalhando na terra,
A galinha lá foi correndo defender o seu quinhão, e os olhos do dono descansaram em suas penas brancas, no seu porte firme, com ternura, e os olhos notaram logo a normalidade. A branquinha, era o nome que o dono lhe botara, bicava o chão doidamente e raro alcançava um grão. Bicava quase sempre a uma pequena distância de cada bago de milho e repetia o golpe, repetia com desespero, até catar um grão que nem sempre era aquele que visava. O dono correu atrás de sua branquinha, agarrou-a, lhe examinou os olhos, estavam direitinhos, graças a Deus, e muito pretos. Soltou-a no terreiro e lhe atirou mais milho. A galinha continuou a bicar o chão desorientada, atirou ainda mais com paciência, até que ela se furtasse, mas não conseguiu com um gasto de milho, de que as outras se aproveitaram, atinar com a origem daquela desorientação. Que é que seria aquilo, meu Deus do céu, se fosse feito de uma pedrada na cabeça, e se soubesse quem havia mandado a pedra, algum moleque da vizinhança? Ai, nem por sombra imaginou que era a cegueira irremediável que principiava. Também a galinha, coitada, não compreendia nada, absolutamente nada daquilo, porque não vinham mais os dias luminosos em que procurava a sombra das pitangueiras. Seria ainda o calor do sol, mas tudo quase sempre tão escuro, quase que já não sabia onde é que estava a luz, onde é que estava a sombra. Foi assim que certa madrugada, quando abriu os olhos, abriu sem ver coisa alguma, tudo em redor dela estava preto, era só ela, pobre, indefesa galinha, dentro do infinitamente preto, perdida dentro do inexistente, pois que o mundo desaparecera e só ela existia inexplicavelmente dentro da sombra do nada. Estava ainda no poleiro. Ali se anularia quietinha, se finando quase sem sofrimento, porquanto a admirável clarividência dos seus instintos nada podia conceber que ela estivesse viva e obrigada a viver quando o mundo em redor se havia sumido. Porém, suprema crueldade, os outros sentidos estavam atentos e fortes no seu corpo. Ouviu que as outras galinhas desciam do poleiro cantando alegremente. Ela, coitada, armou um pulo no vácuo e foi cair no chão invisível, tocando-o com o bico, pés, peito, o corpo todo. As outras cantavam, espichavam inutilmente o pescoço para passar além da sombra. Queria ver, para depois cantar. As mãos carinhosas do dono suspenderam-na do chão. A coitada está cega, Inácia, cega. É. Nos olhos raiados de sangue do carroceiro, ele era carroceiro, boiavam duas lágrimas enormes. Religiosamente, pela manhãzinha, ele dava milho na mão para a galinha cega. As bicadas tontas, de violentas, faziam doer a palma da mão calosa, e ele sorria. Depois a conduzia ao poço, onde ela bebia com os pés dentro da água. A sensação direta da água nos pés lhe anunciava que era hora de matar a sede. Curvava o pescoço rapidamente, mas nem sempre apenas o bico atingia a água. Muita vez, no furor da sede longamente guardada, toda a cabeça mergulhava no líquido e ela a sacudia assim molhada no ar. Gotas inúmeras se espargiam nas mãos e no rosto do carroceiro, agachado junto do poço. Aquela água era como uma bênção para ele, como a água benta, que um Deus misericordioso e acessível aspergisse todas as dores animais. Bênção, água benta ou coisa parecida, uma impressão de doloroso triunfo, de sofredora vitória sobre a desgraça inexplicável, injustificável, na carícia dos pingos de água, que não enxuga e lhe secavam lentamente na pele. Impressão, aliás, algo confusa, sem requintes psicológicos e sem literatura. Depois de satisfeita a sede, ele a colocava no pequeno cercado de tela separado do terreiro. As outras galinhas martirizavam muito a branquinha, que construíra especialmente para ela. De tardinha dava-lhe outra vez milho e água e deixava a pobre cega num poleiro solitário, dentro do cercado, porque os bicos e as unhas não mais catassem e ciscassem, puseram-se a crescer.
A galinha ia adquirindo um aspecto irrisório de rapace, ironia do destino, o bico recurvo, as unhas aduncas, e tal crescimento já lhe atrapalhava os passos, lhe impedia de comer e beber. Ele notou mais essa miséria e de vez em quando, com a tesoura, aparava o excesso de substância córnea no serzinho desgraçado e querido. Entretanto, a galinha já se sentia de novo quase feliz, tinha delidas lembranças da claridade sumida. No terreiro plano, ela podia ir e vir à vontade, até topar a tela de arame e abrigar-se do sol debaixo do seu poleiro solitário. Ainda tinha liberdade, e pouco de liberdade necessário à sua cegueira, e milho. Não compreendia nem procurava compreender aquilo. Tinha soprado a lâmpada e acabou-se. Quem tinha soprado não era da conta dela, mas o que lhe doía fundamente era já não poder ver o galo de plumas bonitas e não sentir mais o galo perturbá-la com o seu cococó malicioso, o ingrato. Em determinadas tardes, na ternura crescente do Paraty, ele pegava a galinha, após dar-lhe comida e bebida, se sentava na porta do terreiro e começava a niná-la com voz branda, comovida. Coitadinha da minha ceguinha, tadinha da ceguinha. Depois, já de noite, ia botá-la no poleiro solitário. De repente, os acontecimentos se precipitaram. Entra, entra. A meninada ria à maldade, atávica no gozo do futebol, originalíssimo. A galinha se abandonava sem protesto na sua treva, à mercê dos chutes, ia e vinha. Os meninos não chutavam com tanta força como a uma bola, mas chutavam e gozavam a brincadeira. O carroceiro não quis saber por que é que a sua ceguinha estava no meio da rua. Avançou como um possesso com o chicote, que assoviou para atingir umas nádegas tenras. Zebrou carnes nos estalos da longa tira de sola. O grupo de guris se dispersou em prantos, risos, insultos pesados, revolta. Você chicoteou o filho do delegado? Vamos à delegacia. Quando saiu do xadrez, na manhã seguinte, levava um nó na garganta, rubro de raiva impotente, foi quase que correndo para casa. Onde está a galinha, Inácia? Vai ver. Encontrou-a no terreirinho, estirada, morta. Para todos os lados havia penas arrancadas, mostrando que a pobre se debatera, lutara contra o inimigo, antes deste abrir-lhe o pescoço, onde existiam coágulos de sangue. Era tão trágico o aspecto do marido que os olhos da mulher se esbugalharam de pavor. Não fui eu não, com certeza um gambá. Você não viu? Não acordei, não pude acordar. Ele mandou a enorme mão fechada contra as rugas dela. A velha tombou nocaute, mas sem aguardar a contagem dos pontos, escapuliu para a rua, gritando: me acudam! Quando de novo saiu do xadrez na manhã seguinte, tinha assambarcado todas as iras do mundo, arquitetava vinganças tremendas contra o gambá, todo gambá é pau d'água, deixaria uma gamela com cachaça no terreiro, quando o bichinho se embriagasse, havia de matá-lo aos poucos, devagarinho, gostosamente. De noite preparou a esquisita armadilha e ficou esperando. Logo pelas 20 horas o sono chegou. Cansado da insônia do xadrez, ele não resistiu, mas acordou justamente na hora precisa, necessária. À porta do galinheiro, ao luar leitoso, junto à mancha redonda da gamela, tinha outra mancha escura que se movia dificilmente. Foi se aproximando sorrateiro, traiçoeiro, meio agachado, examinando em olhadelas rápidas o terreno em volta, as possibilidades de fuga do animal para destruí-las de pronto, se necessário. O gambá fixou-o com os olhos espertos e inocentes e começou a rir. Quis. Se o gambá fosse inglês, com certeza estaria pedindo beijos, mas não era. No mínimo estava comunicando que houvera querido alguma coisa, comer galinhas, por exemplo, bêbado. O carroceiro examinou o bichinho curiosamente. O luar, que favorece os surtos de raposas e gambás nos galinheiros, era esplêndido, mas apenas tocou-o de leve com o pé, já simpatizado.
Vai embora, seu tratante. O gambá foi indo tropegamente, passou por baixo da tela e parou olhando para a lua. Se sentia imensamente feliz, o bichinho, e começou a cantarolar imbecilmente, como qualquer criatura humana. A lua como um balão balança, a lua como um balão balança, a lua como um E adormeceu de súbito debaixo de uma pitangueira. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com